Espero estar na frame. Isto é um pequeno vídeo que eu quis fazer a refletir um bocadinho sobre o bookish vlogmas que eu fiz em dezembro. Foi realmente um mês muito cheio, e eu apercebi-me que não tinha dado tempo para falar com vocês de outra maneira. E falar até mesmo sobre o bookish vlogmas, acabei por não falar em nenhum vídeo. Achei que não fazia sentido estar a falar sobre ele nas leituras do mês e depois acabei por deixar passar. E o que é que eu vos queria falar? Eu gostei imenso de fazer o bookish vlogmas. Já percebi porque é que há pessoas que se passam da marmita quando têm vídeos todos os dias e os têm que editar todos os dias. Como também já percebi porque é que há pessoas que ao tentarem fazer este tipo de projetos também acabam por desistir. Queria também falar-vos um bocadinho como é que eu fiz isto acontecer. Foi de uma maneira muito simples. Eu durante o mês de novembro escrevi as listas que queria gravar e gravei-as. Aliás, eu estava a dizer, já não sei a quem, há uns dias que isto só foi possível porque ao início do mês de dezembro eu já tinha a maior parte dos livros, a maior parte dos vídeos pré-gravados e já no YouTube prontos a irem para o ar. E quando eu digo mesmo a maioria, era à volta, sei lá, só me faltavam uns 5 vídeos, ou mais coisa, menos coisa. Portanto, tinha praticamente o mês todo já programado. De outra maneira, não acho que tivesse conseguido fazer. Tinha andado a estressar que nem uma maluca e não tinha conseguido fazer mais nada. Não que tenha feito grande coisa durante o mês de dezembro, mas isso é por outras razões. Gostava também de saber o que é que vocês acharam do bookish vlogmas, se gostaram dos temas que eu trouxe. A maneira de eu conseguir fazer os vídeos todos foi realmente trazer vídeos não muito grandes. Já não é a primeira vez que eu digo que a minha máquina apenas grava vídeos de 10 minutos, portanto, todos os vídeos que vocês veem maiores foram vídeos em que eu tive que andar a fazer corta e cola, o que às vezes demora algum tempo em termos de editar. Portanto, a maior parte dos vídeos serem de listas foi a maneira mais fácil de os gravar e editar. Alguns vídeos são chatos, entre aspas, de gravar porque tem que arrumar a estante toda e depois no final tem que arrumar tudo. O editar não é a parte que me chateia mais, entre aspas. Se me chateasse muito eu não fazia. Eu gosto da parte de editar. Só tem um senão, que é quando estou a editar não posso ouvir mais nada a não ser o vídeo que estou a editar. Que me chateia um bocadinho, porque às vezes gostava de estar a fazer outras coisas ao mesmo tempo, mas não dá. Em termos de som, vocês têm reparado que os vlogs não têm assim um som tão bom como os outros vídeos, porque aquilo que os vlogs não têm é isto. Eu gravo o som à parte dos meus vídeos, neste caso com o telemóvel. Tenho uma aplicação que se chama Audio Recorder e ele grava muito bem, o som fica espetacular e é a maneira de eu não ter estática, porque a máquina que eu tenho, pronto, o microfone é sensível e apanha sempre estática ou apanha sons da câmara, não sei muito bem, também não quero saber porque é que ela faz isso. Arranjei esta solução, mas em termos de edição, às vezes é um bocadinho chato porque eu tenho que pôr o som de acordo com os meus movimentos e com o som da máquina. E pronto, isso às vezes é um bocadinho chato, mas tirando isso, as minhas edições são muito simples: é cortar aquilo que não interessa, cortar os silêncios, porque eu tenho a mania de falar de uma maneira pausada e, como podem ver agora neste momento, em que pauso, fica à procura das palavras no éter e por isso mesmo há partes dessas que eu às vezes corto ou às vezes tangentes de coisas que eu perco-me a dizer e que não fazem sentido nenhum. Ou que tornam o vídeo grande ou alguma barbaridade que às vezes me possa sair.
Mas de resto é keep it simple. Os únicos vídeos que eu deixei por fazer foram os de início do mês, porque não podia de maneira nenhuma saber com antecedência, e quando eu digo com antecedência é mesmo estar quase no início do mês de novembro a gravar vídeos para dezembro. Eu só fiquei com pena. Esqueci-me agora que tenho que gravar mais uma parte para um outro vídeo. Só fiquei com pena de não ter deixado mais espaço para. Aliás, ter deixado espaço para opiniões, porque senti falta de fazer opiniões e opiniões que ficaram muito atrasadas por eu não dar tempo em dezembro e por não querer pôr mais do que um vídeo por dia, porque eu achava que um vídeo por dia já era pura da loucura. E estar a pôr dois vídeos, ainda por cima, sendo um deles uma opinião, obviamente que algum vídeo não iria ser visto. Aliás, eu achei engraçado de estar a ver as estatísticas e perceber que há uma maior adesão ao canal, certo, obviamente, exatamente para ver vídeos todos os dias, mas os vídeos em si, no geral, acabam por ter menos visualizações do que é normal. O que também é normal, é uma época que, somente no final do mês, é uma época em que as pessoas estão ligadas a outras coisas e eu achei interessante ver isso. Uma outra coisa que não correu tão bem no Bookish Vlogmas foi o conseguir responder aos comentários. E aconteceu. Aliás, é aquilo que eu tenho mais dificuldade em gerir no canal, muitas vezes, é os comentários. E às vezes passa uma semana, eu tento não passo muito mais do que isso, antes de conseguir responder aos comentários. E eu tenho pena porque assim, a parte mais engraçada dos canais é mesmo esta interação com as pessoas que veem através dos comentários, e às vezes é talvez aquilo que eu, é isso aquilo que eu sinto que tenho mais dificuldade em gerir. E depois, pronto, mais próximo do Natal, tornou-se mesmo complicado responder aos comentários, e pronto, ainda estou a responder a comentários quando estou a gravar este vídeo. E pronto, eu queria também pedir um bocadinho de desculpa àquelas pessoas que vêm e comentam sempre, por eu demorar tanto tempo a responder, mas às vezes a vida e tem a mania de se meter no meio destas coisas e pronto, às vezes não dá. Queria agradecer por terem visto, terem interagido, por aquelas pessoas que vão participar também nas leituras conjuntas e na maratona que eu estou neste momento a organizar. E talvez faça um outro mês que tenha assim vários vídeos por mês, desde que tenha tempo para os organizar antecipadamente, porque fazê-los à última da hora não funciona, pelo menos para mim. Espero que tenham gostado, digam-me o que é que acharam nos comentários e até ao próximo vídeo.